Ei, pessoal, tem umas crianças que estão tudo desorientadas aqui. Eu vim cá, gente, aqui dentro. Eles não gostam de caixa, gente. Eles morrem de medo. Pô, olha, tá vendo? Fitica até corre. Eles não gostam de jeito nenhum, eles morrem de medo. É porque eu tô precisando de catar os cocôzinhos deles e não tem... Não tinha sacola. E eu pensei, como que eu posso improvisar? A gente sempre tem que pensar numa alternativa, né? Sempre improvisar algumas coisas. Aí eu tive ideia, falei, ah, vou pegar uma caixa. Né, mamãezinha? Ô, bafo, vem cá, bafo, vem cá. Não, vem piti primeiro. Deixa eu ver se eu consigo pegar, gente, eles no colo. Eu não sei se eu vou conseguir, eles não deixam. Porque com uma mão só fica mais difícil de pegar eles. Pitico, fica papai, fi. Vem, vem cá, meu amor. Ai, o problema é que eles mordem minha mão. Não, meu amor. Ai, vem cá, fi. Ai, gente, é difícil de pegar. Deixa eu ver se sentando eu consigo. Vem cá, vem. Pitico, cá, papai, amor. Cá, papai. Vixi, vem cá. Gente, ai, é difícil, pessoal. É difícil com esses meninos doidos. Aqui, já subiu no meu colo. Ela vai fazer cosquinha. Pituca, não pode, fia. Ô, grandão. Ai, meu Jesus, essa filmagem deve estar ficando daquele jeito que vocês já conhecem, né? Vem. Não pode fazer cosquinha, papai, fia. Seus meninos doidos. Ai, gente, eu nunca vi, viu? O que vocês acham desse pessoal doido, gente? Deixa os comentários aí, gente. Deixa o like. Ai, ai, Pituca, não faz cosquinha, papai, fia. Ativa as notificações. Se... Ai, gente, eu tô falando errado, né? Não é ativar as notificações. Inscreve e ativa as notificações. Pra não perder nada. Tá bom? Deixa o like e comenta e compartilha pra todo mundo. Vê esses caramelos doidos. Porque eles conversam. Né, bafo? O que que você tá falando com o pessoal, bafo? Ela, gente, mas que fala... Ô, bafo. Ela falou que não quer falar nada. Que ela só quer morder a mão do papai. Ô, bafo, não pode ser assim mal educada com essas pessoas. Tem que ser educada. Falar oi. Não, ela falou que não quer falar oi, não. Tá vendo? Até virou o rosto. Bafo, tem que falar oi pro povo. Fala oi. Não, não quer, gente. Aí, vocês estão vendo, né? São desse jeito. É espontaneidade. Agora, esse nenenzinho aqui já é doce. É um nenenzinho doce. Mas papai ama todos. Cada um do jeitinho diferente. Ela é assim, desorientada. Vocês estão vendo? Tá todo mundo assim, quietinho, bonitinho. E ela tá aqui, ó. Desse jeito. Pitucão, por que que Baforida tá assim? Ah, gente, ele tá falando porque ela é baforida. Ai, eu choro de rir dele, gente. Eu choro de rir desses meninos doidos, dessas crianças malucas. Essa menina louca. Até mais, pessoal. Sei lá arrumar esse lixinho deles.